Poça não. Deixa eu soltar. Deixa eu levar, deixa eu levar. É. Foi por aqui, pelo meio, por fora. Saiu? Pra lá, né? Pro meio. Vem na manha, vem na manha. Vai sair por aí mesmo ele. Devagar, devagar. Aqui. Tá sentindo pontada? Tá, tá aí, tá aí, tá aí. Tem que empurrar aqui, caralho. Deixa eu empurrar aqui. Espera aí. Tá bom, hein? Só a distância. Leva a porra da tua vara pra lá. Vai pra lá, vai pra lá. Vem. Segura aí, segura. Aí, ó. Deixa. Não, fica aí na vara mesmo. Onde é que ele tá? Ele tá pra lá, não tava? Vai, puxa, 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 puxa que saiu. Vai. Caralho, tremendo, bicho.
Olha lá, garoto. Deixa ele pro outro lado, leva ele pro outro lado. Pro outro lado, pro outro lado. Daqui eu posso. Dá uma aguentada aí com você aqui. Tu vai pegar? Não, pega você. Vai pro outro lado. Puxa pro outro lado pra ele não. Traz. Vem, neném. Deixa ele por perto aqui. Ixi, charutou. Traz o brinco. Ai, que puta. Não erra não, o bug, hein? Tá na mão, amigão. Pera aí, deixa eu subir. Deixa eu subir. Vai. Os dois lá pro outro lado. Não, pode ir. Charutou. Boa, garoto. Aê. Aí logo. 6 minutos de briga, hein? Soltei. Caralho, mano. Seu. Bitelo. Bateu 10 fácil isso. 10 quilos, caralho. Leva lá pra frente. Galera, 6 minutos de briga já, hein? Não consigo nem segurar o bicho. Vem pra cá pro meio. Eu quero que tu mostre ele com a isca. Caralho, tá gordo, bicho. Libera a linha aí, por favor. Carretão. Valeu, Takeshi. 10 quilos. Bora mostrar aqui na balança. Tá filmando ainda, depois a gente tira a foto. E agora faz força pra subir ele. E aparecer a balança aí. Vamos pegar de digital lá. Passou de 10, hein? Pega digital. Deixa na água, hein? Grande, bicho. Meião, né? Foi no meião aqui, né? Foi, tá na travessão. Não quer botar aqui, não? Aqui tem o peso do boga, vamos frescar. É aqui, né? Que foi mesmo, né? Será que segura aqui? É. Acho que não vai segurar, né? Acho que segura, se ele foi feito pra medir. Não, não vai mais soltar aqui, não. Ajuda aqui, Eric. Chegou aqui a balança? Vou ligar a balança. Liga aí. Já. Tá em libra? Não, quilo. Quilo. E aqui? Deixa aqui no ferro. Não, no ferro. Aqui? É. Agora tu segura o follow aí. Ele levanta, cara. No 9,5. De. Aí, ó, 9,5. 9,44. Dá isso aí, bicho. Tá estranho. Bota. Pega aí. Deixa eu segurar aqui a balança. Já, pode soltar. Tá bem parado. Quanto, hein? 9,200, 9,300. Caraca. Porra! Parabéns, campeão! Caralho! Agora... Peraí, peraí. Que esse aqui vai pro YouTube. Aqui, ó. Piloteiro Eric. Kawashima Junior, parceiro. E o Takeshi Mick. 9,200? Parabéns, hein? Obrigado. Vamos tirar umas fotos agora para colocar no final do vídeo.
cachorro, hein? Na cara dele aqui, ó. Tem algum recado que queira dar aí pro pessoal? Valeu a pescaria. Foi muito show. Levanta ele aí pro pessoal ver. Que um monstro. 9,2 kg. Começando, ó. A cabeça dele pra cá, ó. Pra ele sair dela, o fundo. Ei, cara, aqui é fundo já. Você que manda, o troféu é seu. Vai lá, peão. Show. Valeu. Valeu.